Neste momento, qual é o perfume que estás a usar? Neste momento, eu uso Girl of Now. Because you are a girl of now. We are uma hit girl, menina do momento, a rapariga do momento, a mulher do momento. E é doce, é suave e sabe a amêndoa. Cheira a amêndoa. Cheira a amêndoa. E a flor de tangerina. Imaginem.